Hoje a gente continua a brincadeira da aula passada, falando de SQL, linguagem de query, aplicações e SQL, certo? Eu vou dar uma repassada só no que a gente falou, que eu falei da importância das linguagens de query, não é? Que elas não são Turing completas. Aí eu falei o que é Turing completa, falei do filme, a origem do SQL, porque ele é uma linguagem fantástica, é uma das poucas coisas velhas que eu respeito na computação. Aí eu falei, eu também gosto de videogames antigos. Isso eu também respeito. Eu gosto. Sabe aqueles com tela de console, assim, já jogou aqueles? Pô, aquele, não, você nem nascia. Super Mario Bros. Isso já era novo pra mim. Sério? Então vamos lá. Arquivos, olha lá, mostrei que tem a importância da linguagem query, que eu esqueci de botar SQL ali nas setinhas. Aí eu falei dos táxis, aí a gente viu as tabelas aqui, e a gente ficou brincando, a gente aprendeu create esquema. Cadê o pessoal que perguntou create esquema? E aí, você tem a resposta pra mim? Sim, tem. O create esquema é a mesma coisa que create database. O create database create esquema. Ele vai abrir uma, como se fosse uma instância, e debaixo dele vai criar os objetos. Já no Oracle, ele se cria uma base, uma instância, que só completa por SGA e VGA. Só as memórias do próprio Oracle. E cada esquema é um conjunto, um objeto do próprio model. Por exemplo, você cria esse esquema lá no Encanto. Você cria as tabelas, as procedures, enfim, vai ficar dentro desse esquema. E quando você vai criando mais usuários, vai deixando na mesma base, na mesma unidade. Aí pode consultar permissões, uma permissão de cada tabela de cada model. Tá, então tem uma semântica um pouco diferente esse esquema e esquema. É, você entrou em detalhes muito técnicos aí do Oracle. Você entrou em detalhes técnicos aí do Oracle, mas existe esse negócio e dá um efeito parecido, é mais ou menos isso. Isso, exatamente. Aí depois tem o create table, que cria tabelas, a gente já brincou com ele. Aí eu mostrei a brincadeira da chave primária, chave estrangeira, a gente fez umas coisas legais, né? Nossa, como foi divertido, né? Aí depois a gente deu inserts aos milhares, certo? Aí alguns exemplos. A gente brincou de select. Aí o select eu mostrei que é o cara que vai, a gente vai abraçado até o fim do mundo, né? Então a gente fez o que a gente chama de projeção, a gente fez uma seleção, a gente viu um pouquinho do like, eu falei do alias, distinct, order by, a gente não usou ainda, mas a gente pode usar. Aí eu falei do produto cartesiano, da inutilidade dele, mas que ele é importante para entender as coisas. A gente fez um pouquinho de produto cartesiano, falou de junção, certo? Aí brincou um pouquinho de join, né? Aí eu dei um desafio aqui com duas tabelas, a gente conseguiu fazer, depois com três, legal. A gente falou de delete, aí update, aí eu mostrei aquele desafio do update que era se a gente quisesse fazer vários caras, aí a gente fez um negócio em cascata, lembra? Esse negócio em cascata, aí a gente teve que colocar aquela cláusula on, update, cascade, né? Bom, esse prepare statement é coisa do Java, tá? E eu falei de agrupamento, aí a gente brincou um pouquinho, eu falei do groupy e mostrei como é que a gente agrupa por uma certa coluna. E aí eu falei do having, que era um teste de condição que a gente fazia depois de ter agrupado. É isso que a gente falou? Nossa, a gente viu, foi coisa, hein? Foi legal? Eu achei bem legal. Bom, não sei vocês. Aí eu também mostrei essas funções, né? Count, sum, média, max, min. Novamente, eu estou considerando que esse processo, ele meio que está revisando o que vocês viram lá em banco de dados na graduação. Se alguém tiver dúvida, pergunta, para... E eu recomendo, principalmente quem não viu, ouviu isso há muito tempo, que pegue uma SQL e comece a brincar. Isso gasta, leva algum tempo para você se habituar. Depois que você se habitua, você vai ver que não é difícil não. Mas você precisa se habituar um pouco. Você vai ligar duas tabelas, três, blá blá blá. Certo? Fazer coisas assim. Tá, então antes de entrar em visões,
É, o título dessa aula é I See Dead People. Lembra esse? Era, claro, o filme? É Sexto Sentido, né? Visões, não. Mas antes de falar de visões, como é teu nome, não? Mário. O Mário perguntou sobre o eclipse, né? Eu, na verdade, comecei a usar o eclipse e não falei o que que era. O eclipse é um ambiente de desenvolvimento que foi criado pela IBM e ele é open source e, no começo, ele era voltado para Java, tá? E ele ainda é melhor para Java do que para as outras coisas, eu acho, né? Mas ele ficou muito famoso e se expandiu, e hoje você consegue usar o Eclipse como ambiente de desenvolvimento para um monte de coisa, para coisas na web, desenvolvimento de página HTML, você pode usar ele para JavaScript, para C++, enfim, dá para usar para um monte de coisa. Aí eu estou usando ele aqui, na verdade, para abrir códigos SQL. Você pode customizar ele para rodar o SQL direto daí de dentro, conectando com o banco de dados, tá? Mas esse é um detalhe operacional que eu não vou mostrar. Depois tem as aulas da graduação que eu mostro como é que fazer, se vocês quiserem, vocês veem, tá? Porque se você não quiser ficar chaveando daqui para lá, de lá para cá, você pode dizer para o Eclipse, conecte com o MySQL, por exemplo. Aí ele conecta, aí ele te dá um painelzinho que nem esse que a gente está brincando no Workbench. Ele te dá um painelzinho, você faz SQL, ele te mostra o resultado, blá blá blá, toda essa brincadeira aí. No meu tempo não era assim não, no meu tempo tudo aí é frufru, tá? No meu tempo o cara abriu um terminal lá, faca no dente, nem SQL existia, certo? SQL já é luxo. Tá. Então, vamos brincar um pouquinho mais de agrupamento antes de passar para visões, tá certo? Porque agrupamento ficou no final da aula passada, assim, meio corrido, e eu quero que esse negócio fique bem solidificado, certo? Para a gente não ter problemas. Então, para brincar de agrupamento, eu vou... Também teve um negócio que eu fiz um pouco corrido no final da aula passada, que foi a explicação dos extras do caso do táxi, certo? Então, aqui tinha o caso do táxi, e vocês se lembram que eu tenho um segundo grupo de... É o TXB aí, que é o segundo grupo de Create Tables, que foram tabelas adicionais que eu criei, né? Então, eu vou dar só uma repassada nelas. Eu criei uma tabela de motorista, né? E aí eu estou mostrando que ela tem uma chave estrangeira para táxi, através da placa. Então, aquele motorista é um motorista de um táxi, certo? Então, esse cara tem a carteira nacional de habilitação dele, o nome, a CNH Valid, é um integer, deve ser alguma coisa relacionada à validade. Quantos anos, sei lá, vai saber. É, a placa do táxi que ele é motorista. Isso é uma chave estrangeira, tá certo? É, depois eu tenho a zona, que é a zona que o táxi atende. É uma tabela bem simples que só tem o nome da zona. E esse nome da zona também é a chave primária, tá certo? Na verdade, por que que eu faria uma tabela com um campo só que é a chave primária? Quem pode me dizer? Só não diga que é porque o professor não sabe fazer banco de dados, porque não é uma resposta politicamente correta. E aí? Alguém poderia me dizer por que que eu tenho uma tabela que só tem uma chave primária? Porque geralmente a tabela associa uma informação à outra, né? É tipo uma ponte, né? Para normalizar. Para normalizar? Quem é que falou normalizar aí? É, eu não expliquei... Como é teu nome? Bruno. Bruno, eu não expliquei normalizar ainda, então vamos tentar falar em palavras não técnicas. De atributos. Hã? Na verdade, é mais ou menos. Aqui a gente não está evitando repetição, mas a gente está uniformizando, né? Então não vai ter dois jeitos de escrever a mesma zona. Por quê? Porque quem precisar especificar a zona, como é a fila, né? Ela vai fazer uma chave estrangeira para a tabela de zona, certo? Então ela só vai poder especificar zonas que existem, tá certo? Eu evitaria repetições, eu vou explicar isso quando falar de normalização, se a tabela de zona tivesse mais coisas. Mas como só tem o nome da zona, eu não estou evitando a repetição, né? É, porque eu vou ter que especificar de qualquer jeito na chave estrangeira. Então eu uniformizo, né? Eu evito ambiguidade, eu evito, né, que tenha coisas diferentes. Aí eu criei a fila, então a fila tem a zona,
Tem a Carteira Nacional de Habilitação do motorista que entrou na fila. Lembrando que essa fila é meio doida. Eu sempre quero melhorar esse exemplo, mas nunca tenho tempo. Então, infelizmente, vocês ainda vão sofrer um pouco com ele. Eu não gosto do jeito que eu fiz. Eu não lembro porque eu fiz assim mais. Tá? Mas é assim. Tem a data e a hora que o cara entrou na fila. E tem a data e a hora que ele saiu. Certo? Se a data e a hora que ele entrou foi igual a data e a hora que ele saiu, quer dizer que ele está na fila. Certo? Por que que eu fiz isso? Não sei. Mas é assim. Certo? Ok? Tudo bem? Se os dois são iguais, ele está na fila. Se a data de saída é diferente, então quer dizer que ele já saiu da fila. Então é só um histórico. Então só está na fila quem tem a data de entrada igual a data de saída. Tá certo? Como eu sou professor e eu mando nessa disciplina, vocês vão aceitar e vão achar até legal, bem feito. Certo? Não está legal? Não está bem feito? Não está? Oh, vocês não são nem puxa saco do professor, fica todo mundo sério, só olhando para a minha cara. Ah, professor, muito legal, você é o cara. Vai lá, vai com força. Vamos lá. Quilômetro de entrada é qual a quilometragem do carro na hora que ele entrou na fila. Isso também é meio inútil, mas ele vai servir para alguns problemas interessantes que eu queria fazer nos SQLs. Eu forcei a amizade para botar um inteiro. Eu não tinha ideia de que inteiro que eu ia botar aí. Aí eu taquei quilometragem de entrada, certo? Eu queria calcular média, máximo, mínimo. Aí disse, pô, mas aí eu preciso de um inteiro. Eu não tinha nenhum, aí eu inventei esse aí. É mais ou menos isso. Falta de criatividade e tal. Depois, se vocês quiserem dar ideias, é uma boa. Tudo bem? Aí esse cara tem a chave primária, é a zona e o motorista. Na verdade, está errado, né? Ah, eu acho que foi isso que o... O Celso me falou. O Celso é um professor lá que está... Que a gente está compartilhando os slides. Ele me falou que tinha alguma coisa errada. Por que que só zona e carteira nacional de habilitação não seria uma boa ideia aí? Só esses dois como chave primária. Vamos ver se vocês sabem analisar o problema. Okay. Pode entrar mais uma vez na fila. É, porque se eu registro a saída e isso fica historicamente, né? Como ele pode voltar para a fila, né? Então, do jeito que está aí, eu não consigo tacar o cara de novo na fila. Aí fica um problema, né? Porque uma vez que ele saiu da fila, nunca mais ele entra, a menos que eu apague o registro, né? Tá. O que ia ficar um negócio meio sinistro, tudo bem? Então, na verdade, o ideal seria eu ter, sei lá, a data e hora de entrada também na chave primária, se eu quiser manter esse histórico de quem saiu da fila. Tá certo? Por que eu tenho sentenças ali que terminam com vírgula e outras que não terminam? Ah, porque senão ia ficar muito fácil na hora da prova. Você não ia errar nada. Não é uma brincadeira. É porque assim, ó. Ele considera... É porque eu botei as coisas em linhas abaixo porque fica mais fácil de ler. Mas você termina cada subsentença por uma vírgula. Então, por exemplo, zona é do tipo varchar not new. Isso é uma sentença. Vírgula. Certo? Aí o próximo campo. CNH, vírgula. Agora, chave primária. A declaração da chave primária inteira é uma sentença. Aí termina com uma vírgula. Chave estrangeira. A declaração da chave estrangeira inteira é uma sentença. Então, teoricamente... Quer dizer, teoricamente não, mas eu poderia escrever ela toda numa linha só. Certo? Tudo bem? Só que como eu botei em várias linhas, aí ficou estranho, né? Mas é porque desde foreign key até o onUpdate no action é tudo uma sentença só. Poderia estar numa linha se quisesse. Mas aí eu quebrei para ficar mais legível. Aí vai a vírgula lá no final, entendeu? Outras dúvidas? Bom, então nós temos as novas tabelas, novamente explicadas. E nós fizemos umas brincadeiras de uns selects, não é isso? Aqui. Agora, peraí. Deixa eu ver. Eu tinha que ter um arquivo... que eu não sei se eu tenho. Não. Tá. Então. Vamos fazer uns exercícios só para ver se vocês lembram o que a gente... Fechem o olho para vocês não verem as respostas, certo? Vocês não vão fechar o olho, né? Fechem o olho, não olhem a resposta da SQL, certo? Tá. A gente vai passar rápido nesse exemplo só para dar uma revisada no que a gente viu na aula passada, porque a SQL é bem importante para a gente, tá, gente? Cadê?
esse aqui eu vou botar aqui. Tô botando aqui separado só para vocês não verem a resposta. As respostas vão ter que ser rápidas, tá, gente? Senão a gente vai ficar o dia inteiro aqui brincando de SQL. Tá? Depois vocês podem pegar em casa e brincar com essas coisas aqui. Vocês podem fazer o que eu fiz. Você pega o desafio, tá vendo? Tá tudo comentado. E aí tenta fazer em SQL e depois checa se bateu. Tenta fazer em SQL e depois checa se bateu. Tá? Então isso aqui é um monte de exercício para você se divertir às pampas. Hein? Já pensou final de semana? Sei lá, leva o notebook pra praia. Se você for pra praia, claro. Aí senta lá e fica brincando de SQL. Legal. Bom, pá, pá, pá. Aqui tem um negócio com order by. Deixa eu botar esse aqui só pra... Não, order by, que eu não mostrei um exemplo de order by. O que mais? Tá, o like eu já mostrei. Ah, esse aqui depois eu vou mostrar. Agregação. Tá. Tá. Esse aqui a gente já fez. E tem esse aqui. Tem mais um aqui. Depois a gente segue viagem. Então esses vão ser os desafios para a gente dar uma revisada rápida no que a gente viu. Certo? Então vamos lá, preparem-se. Tá? Eu queria que vocês tentassem até escrever no papel, se vocês pudessem. Porque aí vocês vão praticando. Certo? Eu vou deixar as tabelas que estão ligadas a essa questão aí na tela. Eu acho que eu não tenho elas. Esse é uma bobagem minha. Eu precisava. Eu acho que eu não tenho elas numa forma gráfica. Então isso vai atrapalhar um pouquinho. Mas tudo bem. A gente vai ter que lidar com isso. Então, eu quero que o primeiro select que vocês façam tenha o CNH e o nome dos motoristas que já estiveram e estão na fila. Certo? Eu vou colocar aqui, aberto para vocês, o esquema das tabelas. Certo? Deixa eu ver se eu consigo... Não. Pera aí, deixa eu pegar esse cara e tacar para cima. Isso, vai para cima, moço. Você não vai para cima? Vai para cima. Não pode? E agora? Poxa, que chato. Ele não cabe. Deixa eu botar do lado. Botar do lado, pra ele não encher a paciência. Pronto. Vai atrapalhar minha vida depois, mas por enquanto ele vai ficar do lado. É, e o pior é que ele não dá resize. Meu Deus. Deixa eu ver se tem um jeito de eu sumir com esse cara, vai. Peraí, que agora ele ficou zoadão, né? Pô, o Eclipse agora me decepcionou, o Eclipse. Não. Alguém sabe como desfazer essa bobagem que eu fiz? Não, né? Tá window, não. Hã? Window. Vai ser perspective. Reset perspective. Hã? Reset. Reset perspective. Ah, aqui. Aê! Oh, vamos ver. Sei lá. É um Rainbow Reset, é mais ou menos. Eu acho que ele bota quem tava aí, mas ele mantém as posições loucas que eu fiz, né? Sei lá. Ou tem um bug que esse cara nunca mais sai daqui. Ah. Tá. Vou fazer o seguinte, eu vou dar um hide nesse cara. Pronto. É que eu queria ganhar mais espaço vertical pra isso, pronto. Para vocês verem mais ou menos as três tabelas que a gente tem aí, tá? Motorista, zona e fila, certo? Então aqui que a gente quer
Deixa eu botar aqui do lado. View. Word wrap. Então, se eu der word wrap e eu fizer isto aqui, pronto. Então, primeiro a gente quer saber o CNH e nome dos motoristas que já estiveram e estão na fila. Certo? Depois eu quero o CNH e nome dos motoristas somente daqueles que estão na fila. Tá? Então, o primeiro é todo mundo, o histórico de quem já saiu também, né? E no segundo não, eu só quero quem está na fila agora, tá certo? O terceiro, eu quero a placa, eu não quero o CNH no meu motorista, eu quero a placa, certo? O quarto, a data e a hora de entrada, o nome e o modelo dos táxis, que já estiveram e estão na fila, certo? Então vai fazendo aí na sequência esses caras e só pra gente dar uma geral. E tem o último, que é o nome dos taxistas que já estiveram e estão na fila em ordem alfabética. Deixa eu dar um pause aqui para quem está assistindo enquanto vocês estão fazendo. Vou dar um tempo para vocês brincarem um pouquinho, para vocês relembrarem os conceitos. Ai, parece, homem. Mas ele não deixa eu... Bom, então vamos olhar as respostas agora. Tá. Lá de cima. O nome dos motoristas que já estiveram e estão na fila. Tá. Bom, é um relacionamento simples entre duas tabelas, concorda? Tá. Eu vou fazer um join. O mouse CNH e o nome. Por que, que eu estou fazendo um join? Porque eu estou igualando ele com a fila. Vocês estão vendo ali? Né? Agora, eu vou fazer uma pergunta capciosa aqui para ver quem é que estava prestando atenção na aula passada, certo? E ela vai ser importante para a aula de hoje. Eu só estou mostrando dados da tabela de motorista. Concordam comigo? Hã? Por que, que eu preciso fazer o join, então? Mas eu não estou usando o dado da fila. Verificando quais tiveram entrada na fila. É. Como é teu nome? Thiago. Thiago, é isso aí. Na verdade, vocês lembram quando eu falei join? Eu preciso ter a chave dos dois lados, lembra dessa brincadeira? Se não tiver dos dois, ele não vai. Então, se eu tenho um motorista, mas esse motorista não tem registro na tabela de filas, ele não vai aparecer porque não tem a chave dos dois lados. A gente vai brincar de mudar isso mais pra frente para outros problemas, mas para esse problema... Ele só vai mostrar quem está dos dois lados. Tudo bem? Professor, esse primeiro exemplo aí, eu coloquei um stint para não exibir mais de uma vez o mesmo motorista. Boa. Boa. Pode ser. Um distinct, senão ele vai aparecer como é um join. Se ele entrou duas vezes na fila, ele aparece duas vezes. Boa. Outra coisa também, esse ali, depois do from, tem lá o fila F, só que você não especificou o CNH, né? O select no F com o CNH. Quando você faz só fila F, ele pega todos os campos da tabela fila, né? No caso. Você está falando aonde você está dizendo? No primeiro exemplo, select m.cnh e m.nome. Ele pegou os dois campos do motorista. Isso. E no fila, você não pegou o campo do CNH. É. Quando não faz isso, ele pega tudo, né? Do fila. Não, peraí. Você está confundindo, o seguinte. Na tabela from, eu digo as tabelas que estão envolvidas. Certo? Na tabela em cima eu digo quem vai ser retornado. Sim, mas se você só especifica a tabela, ele vai pegar todos os campos. Por que você chama pegar todos os campos? O banco de dados. Pra usar. Aí é que tá. A gente vai estudar isso quando a gente falar da parte física. Tá certo? Não tem a ver com o que você escreve no select. Ele vai decidir o que é melhor em termos de performance. Tá? Ele não é obrigado a pegar. Ele tem inteligência suficiente para saber o que você precisa e pegar só o que é necessário, se for possível. Porque tem coisas de registro físico que a gente vai estudar, como você distribui as colunas vertical e horizontal. Tem várias questões que a gente vai discutir que são bem interessantes, inclusive bancos de dados alternativos. Por exemplo,
Os bancos de dados tradicionais, eles são agrupados por registro. Você tem um registro inteiro. Aí é muito difícil você não trazer o registro todo, certo? Porque o disco faz a leitura de bloco todo. Mas tem bancos de dados que são de colunas. Então eles põem todos os atributos iguais no mesmo registro. Aí é uma outra coisa. Então não tem tanto a ver com a forma como você faz o select, tá certo? E o bacana do SQL é justamente isso. Quando você está fazendo linguagem de programação, você vai ali no detalhe e você otimiza ali no detalhe. No SQL, não. Você pede. E o banco de dados que se vira. E a gente vai ver que tem tantos algoritmos para melhorar esse negócio que se você fosse fazer à mão, você provavelmente não ia conseguir fazer tão eficiente. Tá? Hoje em dia tem quinquilhões de algoritmos. Na hora que você roda um select desse aí, é uma pilha de vários algoritmos para fazer esse negócio ficar o mais rápido possível. Joga na memória, não sei o quê, empurra e troca, não sei o quê, usa o buffer, blá, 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 para ir o mais rápido possível. É por isso que é difícil competir com os bancos de dados modernos como o Oracle. Tá? Porque ele faz isso há, sei lá, 30 anos, 40 anos. Ele está otimizando esse negócio aí. Certo? Tudo bem? Bom, aí o próximo é CNH em nome dos motoristas que estão na fila. Certo? Então, eu só... Oi. Hã? A tabela? Por que que eu botei NM? É M. É porque por causa do alias. O que que é o alias? É um apelido que eu dou para a tabela. Então se você olhar no from, do lado de motorista tem um M. Tá vendo ali no from? Sim. Então eu estou dizendo que eu vou passar a chamar a tabela de motoristas de M, por uma questão de simplicidade. Do lado de fila tem um F. A mesma coisa. Tá? Entendeu? Então, na próxima query, o que que eu estou fazendo? É a mesma coisa da anterior, só que eu tô filtrando, não é? Somente aqueles cuja data de entrada é igual à data de a hora de saída, né? A data e hora de entrada é igual à data e hora de saída, porque eu falei que são esses que estão na fila, certo? Isso também serve para mostrar que o where, ele cumpre duas funções. Ele cumpre uma função de join, implícito, e cumpre uma função de filtro, que é a seleção, né? A operação de seleção corte horizontal, tá? Na verdade, por que os dois estão no where? É porque se você lembrar bem, se você entender que há um produto cartesiano, né, ele também está filtrando somente as chaves que são iguais. É claro que o banco de dados, na hora do vamos ver, não vai fazer o produto cartesiano, que é altamente ineficiente. Né? Ele vai fazer um negócio mais eficiente, a gente vai estudar isso. Tá? Mas conceitualmente, na sua mente, lá no background, você imagina aquele grande produto cartesiano. Tá certo? Depois a terceira, qual foi? Foi essa aí? Professor, oi. Na segunda eu não preciso de distinct porque não vai. O cara está na fila ao mesmo tempo, duas vezes. É, isso é verdade. Não precisa ver. Eu não sei porque eu não botei os distincts, eu acho que é porque eu expliquei o distinct depois e eu botei distincts aqui embaixo. Vamos botar distincts aqui, vai. Esse aqui precisa, esse aqui não. Correto. Porque ele não pode estar duas vezes na fila, né? Senão tem alguma coisa errada. O que mais? Bom, aí a terceira qual foi? Placa dos táxis, tá? Ah, não tem nada de novo, tá? Tem alguma coisa errada? Não, peraí. Ah, não, a placa também é no motorista, né? Ah, então não tem novidade, não. Eu pensei que tinha novidade, mas não tem, não. A próxima qual é? Data e hora de entrada... Nome e modelo dos táxis já estão para lá. Então é um monte de coisa, né? Esse aí, cadê ele? É esse aqui, né? Esse aí foi para fazer dois joins, né? Para você juntar as três tabelas, certo? Foi basicamente isso. Então lembrando, né? Quando eu quero conectar três tabelas, eu vou fazer o join de uma, a primeira com a segunda com a terceira, certo? Isso é uma das coisas que vocês deviam exercitar em SQL, porque tem gente que tem dificuldade de fazer isso, tá? Quando passa de dois, o cara fica meio perdido, certo? Vou fazer uns exercíciozinhos para você entender isso aí e dominar vale a pena, ok? O outro era o quê? Nome dos taxistas que já estiveram ou estão na fila em ordem alfabética. Isso é só para acrescentar
aqui um order by, tá vendo? Se eu quero em ordem alfabética, aí eu acrescento lá no final order by m.nome, tá certo? Tudo bem? Bom, aí tem outros que vocês podem fazer em casa, tá? Agora vamos brincar. Ó, tem mais uns aqui embaixo que eu quero que vocês façam agora. Então, a gente fez na aula passada esse aí. Quais as zonas que tem ou tiveram algum táxi na fila, certo? Com repetição, quer dizer que eu não coloquei o distinct. É isso? Mas aí, para cada zona atendida, quantos táxis... Não, então não é com repetição que eu quero, porque eu quero que vocês usem agrupamento para isso. Aí depois eu quero que para cada táxi, para cada zona atendida, quantos táxis... Cadê? Onde é que tá? Para cada zona atendida, quantos táxis já passaram pela fila, contando com os que estão? Então eu queria que vocês tentassem fazer. O primeiro eu já fiz, mas se vocês quiserem, vocês tentam novamente. E tentassem fazer o segundo. Tá? Vou botar aqui as tabelas para vocês. Que é uma revisão do Groupy. Vamos lá. Bom, então, aquele lá era para a gente lembrar a parte do grupo by. Então, teve um que eu já fiz, que está aqui, a parte de agregação, né? Agrupamento, agregação. Então, por exemplo, eu posso fazer um grupo by, como está aqui, né? E mostrar, nesse aqui, né? Quais são as zonas que tem táxi na fila, tá? Então, na verdade, o que que eu faço? Eu pego o campo zona da tabela fila e agrupo por ele. Que é a mesma coisa que fazer um distinct. Alguém estava me falando, não sei quem, que tem um dos bancos de dados aí da Google que eles tiraram o distinct e pedem para usar o group by no lugar do distinct. Que no final o efeito acaba sendo o mesmo, né? Aí, esse é um exemplo, certo? Esse aqui é aquele que eu falei que você vai ver o número de táxis que estão na fila daquela zona, certo? Tudo bem? Esse aí eu poderia contar pelo CNH. Ou estiveram. Hã? Esse eu posso contar pelo CNH, em vez de colocar asterisco? Ao invés de contar o asterisco, você contar pelo CNH... Posso ser sincero, eu nunca entendi para que tem esse asterisco aí dentro, sabe? Contar por alguma coisa diferente, eu não sei se faz diferença. Nesse caso, não vai fazer. Porque, na verdade, o count, ele conta quantas tuplas, né? Eu não sei, eu tenho que olhar isso. Eu não sei se tiver nulo, por exemplo, se não conta. Alguma coisa assim, isso eu tenho que olhar. Oi? É isso, porque ele é nulo, por exemplo, você está falando? Ele não é bem que não aparece, porque se alguém se repetisse, eu ia poder falar assim, eu vou olhar isso, porque francamente, eu não sei se repetição cabe aí não, viu? Não, eu não sei, porque você está contando só, não faz sentido. Oi? Hã? Talvez seja isso, eu tenho que dar uma olhada, mas eu não tenho certeza, tá? Porque eu nunca precisei fazer, contar aqueles que não tem nulo, sei lá o que, mas faz sentido, certo? Agora, se você botar asterisco, você está contando tuplas, tá? Você não está olhando um campo específico, que é basicamente o que eu queria ir. A relação entre táxi e motorista era de 1 a 1 ou 1 para muito? Táxi e motorista? O que você acha? Porque depende. No histórico, né? No histórico poderia ter.
É, você está tentando fazer a engenharia reversa, né? Você está tentando olhar o esquema relacional e tentando inferir o modelo de entidade de relacionamento. Não é isso? Não, só que me dá fico porque se é de um táxi para motorista, de um para muitos, então, se você faz esse agrupamento na tabela da fila, vai ter não a quantidade de táxi, mas a quantidade de motoristas que tiver na fila, né? Entendi a sua pergunta. Vamos por partes da sua pergunta. A primeira, você quer saber se aqui eu tenho uma relação de... fazendo uma engenharia reversa, se eu tenho uma relação de 1 para N ou de 1 para 1. É isso? Se você olhar só a tabela, o que, que você conclui? Só pela tabela, o que, que você diria? Que é possível fazer o quê? É possível que um motorista possa ter muitos táxis, é isso? Porque, na verdade, a chave estrangeira fica do lado do N. A chave estrangeira é de... É CNH. Ah, não, é CNH não. E placa. Não, é placa. Ah, não, não, é placa, é placa. Isso, tem razão, não, tem razão, tem razão, é placa. Táxi pode ter muitos motoristas. Então, um motorista pode ter muitos táxis, é isso. Um táxi pode ter muitos motoristas. Então, exato. Quando você agrupa em fila, não está contando os táxis, está contando os motoristas. Então, um táxi pode ter muitos motoristas. Ok. Então, quando você... Quem é que está na fila? É o motorista. Motorista. Certo. Então, você perguntou pelos táxis, né? Aí eu perguntei pelos táxis. Então, não está agrupando... Quantos táxis estão ou estiveram em cada fila nas zonas atendidas? Aí o que você está falando é... Vamos lá, peraí, por ordem. Se... O mesmo táxi tem vários motoristas, certo? E aí, dois motoristas diferentes entram com o mesmo táxi na fila, eu vou contar como dois, mas na verdade é um táxi só. É isso. Aí, você tem razão, mas aí depende da semântica da palavra táxi aí, tá certo? Por que, que eu estou falando isso? Porque, na verdade, mesmo que fosse o mesmo táxi com o mesmo motorista, ele iria contar. Ou não? Sim, desse jeito ele está contando a quantidade de carros. Então, não tem a ver com o motorista que está no táxi. Ele não está contando o táxi. Ou, então, aí como você interpreta a palavra táxi? É tipo de táxi ou... Entrou um táxi, eu estou contando. Entrou um táxi. Quantos táxis estiver na fila, não é o tipo de táxi ou o mesmo táxi. Então, realmente está ambígua a questão. Mas a questão está ambígua, não tem a ver com o motorista. Tem a ver apenas com se eu estou falando do mesmo tipo de táxi ou se eu estou falando quantas vezes carros, quantas vezes itens entrar na fila. É mais ou menos isso. Tá certo? Entendeu? Agora, se a gente fosse, que eu acho que é isso também que era a preocupação do Délio, não? Isso é uma boa questão de prova. Deixa eu fazer aqui. Você sabe que eu tenho um truque que eu sempre aplico todo semestre, sempre funciona. Durante as aulas eu vou falando, isso é uma boa questão de prova. Aí tem uma delas que eu acabo transformando numa questão de prova de verdade, é sério, vocês vão ver. E aí o cidadão não presta atenção, certo? E aí, beleza. Tá, isso aqui está ambíguo. Na verdade, o correto aqui não é quantos táxis, né? Quantas entradas de táxi ficaria melhor, né? Certo? Quantas entradas de táxi? O que vocês acham? Aí eu vou ter que mudar todos os outros, né? Não. Não. Quantas entradas de táxi tem ou tiveram cada fila? Certo? Das zonas. E aí eu vou ter que ajustar o resto. Deixa eu botar uma observação aqui que eu acho que eu nunca vou ler. Mas tudo bem.
ajustar os demais para entradas de táxi. Ah, já sei. Para não ter que ajustar enunciado por enunciado. Eu vou fazer assim. Ah, não. Não vou fazer nada. Agora não. Pronto. Tá. Eu vou tentar lembrar depois. Ok. Vamos para frente? Daí, nesse caso, se ele quiser saber quantos táxis diferentes entraram, ele podia fazer um select alinhado de repente, um select count asterisco, from, aí fazer um select que fizesse distinto. É. Eu não sei se eu tenho isso aqui, mas você pode fazer o select por dois campos. Aqui, ó, marque modelos dos táxis que são ou estiveram em alguma fila com quantidades, por exemplo. Esse é um exemplo que a gente chama de group by em dois níveis, tá certo? Então, quando eu dou um group by por dois campos, ou três, ou quatro, o que, que ele vai fazer? Eu estou imaginando que existe uma hierarquia, certo? Ou seja, que o mais à esquerda é mais... que o mais à esquerda compreende, né, ou engloba o mais à direita sempre, certo? Tudo bem? Estou entendendo aí? Por exemplo, marcas englobam modelos, tá certo? Então, quando eu faço uma lista para o grupo Y, eu tenho esse refinamento, né? E aí, ele vai agrupar pelo último, tá? Ele vai agrupar pelo modelo, tá certo? Mas aí você diz, mas André, por que você colocaria então a marca se no final ele vai agrupar pelo modelo? É porque tem a ver também com a ordenação, com a forma como você agrupa as coisas. Vamos supor que o mesmo nome de modelo fosse usado em duas marcas diferentes, certo? Se você não colocar a marca modelo no agrupamento, ele vai pegar esses modelos que são de duas marcas diferentes e vai botar no mesmo grupo, tá? Aí fazendo por uma marca modelo, eu separo esses dois subgrupos por marcas diferentes. Todo mundo entendeu isso aí? Tá. Bom, e aí tem umas brincadeiras que eu não vou resolver aqui na sala, mas que vocês podem fazer aqui, e que geralmente eu gosto de fazer uma questão de prova assim. Ó a dica, hein? Tem essa aqui, ó, que é brincando com where e com having no group by, certo? Essa eu sempre pego vocês, certo? Tem coisa que você tem que... Então, eu não vou mostrar a resposta, tá? Mas tem as perguntas. Quando eu agrupo, tem hora que eu tenho que usar o where, se eu quiser filtrar antes. Tem horas que eu vou usar o having, se eu quiser filtrar depois. Aí tem uma brincadeirazinha assim, que geralmente é legal vocês fazerem, etc. Agora, vamos lá para o sexto sentido. I see dead people. Então, visões. O que são visões? Visões são um conceito muito importante que depois vai ser refletido em várias outras áreas, tá certo? Que é o seguinte. Às vezes, eu quero trabalhar com um subconjunto, um pedaço do meu banco de dados, certo? Um recorte do meu banco de dados, tá? E essa necessidade de trabalhar com esse recorte, ela é recorrente, certo? Então, eu estou sempre precisando trabalhar com aquele recorte do banco de dados. Então, eu posso dizer para o banco de dados, prezado banco de dados, eu quero criar um negócio chamado visão. O que é uma visão? Eu vou criar um select, e esse select, ele pode pegar dados de uma tabela ou relacionar várias tabelas, e ele vai produzir um resultado, concorda? O interessante no modelo relacional, tá certo? É que a álgebra fechada, eu acho que é o nome que a gente chama, né? Significa que o resultado da aplicação das operações em uma tabela é sempre uma tabela, certo? Tudo bem? Então, eu pego uma tabela, aplico a operação e isso gera outra tabela. O que permite que eu vá concatenando operações na álgebra relacional, certo? Porque sempre o resultado vai ser outra tabela. Porque tem algumas álgebras que não necessariamente é assim. Você pode produzir uma outra coisa na saída. Mas aqui não. Ela é fechada, então você vai sempre produzir outra tabela. Bom, o que significa que quando eu crio um select, eu estou produzindo como resultado uma tabela, sempre. Aí, eu posso pegar essa tabela e transformar ela numa visão. Eu dou um nome para ela, certo? E aí, cada vez que eu precisar, eu posso me referenciar àquela visão como se fosse uma tabela, certo? O que vai acontecer quando eu me referenciar àquele cara? Depende se a visão é materializada ou não. Então, existe visão chamada visão materializada, certo?
O que é uma visão materializada? É, ele vai gerar a tabela resultante e vai gravar em um buffer lá, em algum lugar no banco de dados, o resultado, certo? Porque fica mais rápido, ele não precisa aplicar de novo o select cada vez que eu for acessar aquela tabela, ele simplesmente acessa a tabela materializada. O problema da tabela materializada é que eu tenho que ter uma política de atualização, certo? Que é, se eu mudo alguma coisa em alguma das tabelas que deu origem a essa tabela materializada, eu tenho que ter uma política para atualizar a tabela materializada. E isso deu um monte de pesquisa em banco de dados, teses de mestrado e doutorado. Até hoje eu acho que os caras pesquisam nisso, certo? A forma mais eficiente de atualizar, de não sei o quê, certo? E hoje em dia eles estão pesquisando isso em outros modelos de banco de dados. E o mundo é assim, infinito desse jeito que vocês estão vendo. Você cria um novo modelo e aí você pega tudo que você fazia no outro modelo e você vai pesquisar como faz de novo. Bom, mas a visão também pode não ser materializada. Você pode decidir não materializá-la, certo? Por que você decidiria? Às vezes só porque às vezes a query ela é leve, ela não é muito pesada. Pode ser que você não use tão recorrentemente e você só queira ter aquela visão por uma questão de simplificação. Você não quer ficar toda hora chamando aquele select, então você quer simplificar. Aí você chama aquele mnemônico e ele dispara aquela query. Aí nesse caso você não materializa. Aí é mais fácil para o banco de dados, porque ele não precisa gerenciar nada. Ele só pega, cada vez que você chamar a visão, ele aplica a query e pronto. Tá certo? Todo mundo entendeu? Como é que você cria uma visão? É muito simples. Você bota create, view, dá um nome, certo? As, e põe o select que você quer. Certo? Então, não sei se eu tenho um exemplo aqui, não, mas deixa eu mostrar aqui uma visão. Olha lá. Para cada zona atendida, quantos táxis passaram pela fila? É aquela mesma história de entradas e táxis, tá certo? Então eu peguei aquele negócio que a gente fez no grupo I, lembram? E aí eu botei assim, create view quantidade fila as e dei esse nome aí. Então vamos ver como é que funciona as visões. Vamos brincar um pouquinho com SQL. Vamos lá. Então, você vem para cá e pega. Vamos pegar só o select, que a gente já fez, que é o agrupamento por zona. Certo? Conectei esse cara aqui. Ele vai abrir, reloginho, não sei o quê. Tarará. Bom. Ah, aqui é esse não, não. Aqui. Vamos rodar esse cara. E ele trouxe esse resultado aqui. Ó, notem uma coisa legal. Eu dei um nome para o count. Eu dei um alias para ele. Isso é bem importante, principalmente quando eu vou criar view, tá? Para ele ter um nome para essa coluna aí, certo? Aí agora, olha só. Vocês estão vendo que aqui à esquerda tem tables, tá vendo? E aqui também tem views. Então aqui eu boto create view as. Aí eu vou usar o mesmo nome de lá. Qual foi o nome que eu dei? Aqui no Eclipse. Create view quantidade fila S. Desculpa. Cadê? Quantidade fila S. Certo? Então eu faço isso aqui. Aí o que, que ele vai fazer? Na verdade isso aqui não vai ser o resultado, tá? Você vai aplicar o comando e ele vai simplesmente, agora, se eu der um refresh, criar uma view lá. Tá vendo? Quantidade de fila. Certo? Agora, como é que eu uso essa view? Eu dou um select. Por exemplo, se eu quiser select, asterisco, from. É como uma tabela normal. Para o banco de dados, para o SQL, vai ser como se fosse uma tabela normal. Quantidade, fila. Pronto. Aí, ele vai te mostrar o resultado. Como se fosse uma tabela. E você pode fazer join com outras tabelas, você pode fazer o que você quiser com essa view, tá certo? Então você poderia, por exemplo, você tem uma query muito complexa, muito cheia de coisas, você poderia usar a view para dar uma simplificada e para quebrar o... Oi? Você recomenda o uso de views? Olha, você tem que tomar cuidado com o seguinte, quer dizer, eu acho que você tem que... Você vai usar views em dois casos, eu acho que são importantes. Um, é questão de performance. Você pode querer que um resultado parcial do teu negócio, ele
ele fique persistente para otimizar a coisa. Aí você tem que fazer um estudo, né? Porque às vezes tem sempre um recorte lá que você está sempre usando, né? Então, você pode fazer um estudo para ver se vale a pena. E aí você está trocando espaço por desempenho. Eu vou gastar mais espaço, mas eu vou ter um desempenho melhor. Esse é um caso, mas aí você tem que tomar cuidado para materializar, senão não vai adiantar nada, certo? Ele não vai ganhar performance, tá certo? O outro é por uma questão de quebrar o negócio em partes. Esse você tem que tomar cuidado. Se for queries críticas, assim, que você precisa de desempenho, eu não faria isso para tornar a coisa mais fácil, certo? Porque aí, quando você faz tudo numa só, o banco de dados ainda consegue fazer ali umas otimizações que ele não vai conseguir se você obrigar ele a quebrar em dois pedaços, tá certo? Eu só faria isso se não for crítico, né? E realmente ajudar a compreensão do que você está fazendo. Porque às vezes também tem aquela história, né, gente? O cara faz aquele código que é o mais eficiente possível e imaginável, né? Mas tem duas coisas que vocês precisam aprender. A primeira é que você nem sempre sabe realmente o que é lento e o que é rápido, tá? Principalmente em programação, mas aqui também. É por isso que em programação eu sempre falo para os alunos, tomem cuidado, usem só as otimizações óbvias, né? Ou seja, não faça código porcaria, né? Use só as otimizações óbvias. Mas não tente ficar fazendo o último estado, porque aí o código fica incompreensível às vezes. Tá? Segundo, você não sabe se aquilo consome tempo. Você não sabe. Às vezes consome, às vezes não. Geralmente a gente vai usar um profiler para analisar isso aí. Se aquela aplicação for de missão crítica, você vai usar um profiler ali para analisar o desempenho, ver onde está o gargalo e otimizar. Tá certo? E a outra coisa que eu falo é que, gente, é muito mais caro do que máquina. A não ser, novamente, que o negócio seja crítico, mas gente é mais caro do que máquina. Então, se você vai tornar o seu código pouco legível para ganhar um negocinho lá de performance, você nem sabe se aquilo ali faz alguma diferença. Talvez, quando alguém for dar manutenção no seu código, tá certo? Vai ter um trabalho dos infernos e esse cara vai custar bem caro. Seria melhor você comprar um computador mais rápido só, né? E não ficar se preocupando tanto com a otimização. Bom, senhor, então. Aí no exemplo aí você materializou, né? Cara, eu nunca lembro. Eu acho que tem um parâmetro que eu acho que você disse se materializa ou não. Eu não lembro se esse o default é. Hã? Grade view é o tipo, se você não for nada normal, se você quiser materializar, você tem que pôr depois do view. Depois do view você põe? Materialize. Create view materialize. É isso. Aí ele materializa. Aí tem uma outra opção, não sei se você tem, é materializar de log. Materializar do quê? De log. De log? A gente tem no Ordo também. É que você cria uma tabela, e todos os insert ou delete, ele vai jogar nesse log, e o materializar de view vai pegar nesse log e vai atualizar automaticamente a sua view. Ah. E você faz um refresh, toda vez que você retrocede, você faz um refresh. E se for uma query gigantesca mesmo, que traz milhares de linhas, a materialidade view perde muito performance, ele fica muito lerdo, porque vai tentar consultar, vai tentar carregar as linhas e vai demorar. A log não, a log ele vai só atualizar o que tem dentro da view materializada e aquele que é novo. Então você vai. Então o que você está chamando de log é uma view que não é. Ele é um meio termo. Ele tem uma última versão lá, que foi a que ele usou, e aí depois ele pega a última versão, olha o log, atualiza e te devolve. Exatamente. Ah, legal isso, hein? Tem esse detalhe de performance. Isso é para milhares de linhas, né? Quando você está fazendo um DDLink, alguma coisa do gênero, você que conectando com outro banco, standard log ele é bem. Ajuda bastante, né? É por isso que hoje em dia a gente precisa de DB admins, né? Para saber essas coisas. Então, vocês entenderam ou não? É aquilo que eu falei, tem teses em cima disso, são formas eficientes de atualizar views, né? Então, pelo que eu entendi, não sei se é bem isso, isso que você está falando é um meio termo entre materializar, né? E ficar consultando o tempo todo, né?
Na verdade, você materializa, aí cada vez que você chama, ele vai pegar a última materialização que ele fez, ele vai olhar o log, vai atualizar tudo. E vai jogar. Eu vou mostrar para vocês log, aí vocês vão entender melhor o que, que ele está falando, quando falar de log. Legal. Bom, vamos para frente? Porque eu já vi muito dead people aqui, já vi muitas visões aqui. Espera aí. Cadê? Aqui. Bom, então vamos lá. View é isso. Consultas aninhadas. Consultas aninhadas é uma coisa poderosa, mas inferniza a vida do cidadão. Principalmente no chão de fábrica, que tem gente que gosta de aninhar em 257 níveis. Eu não sei o que se passa na cabeça de um indivíduo como esse. Tá certo? Uma das coisas que eu aprendi com a prática é que tem gente que só sabe fazer tudo aninhado. Não sabe nem como resolve as questões. Então, às vezes, eu faço umas questões de prova que é para o cara usar só um group by. E não! O cara bota uns aninhamentos loucos lá. Eu disse, meu Deus do céu, eu não sabia nem que era possível aninhar numa consulta tão simples. Aí o que era para ser uma linha, o cara cria em 15. Cria linha, não sei o quê, vai, relaciona, e tchai, puxa o monteaco para cá e para lá, não sei o quê, pá, pá. Aí quando você olha, sai o mesmo resultado. Aí fala, pô, professor, mas funciona, né? Pô, eu falo, funciona, cara, mas, porra, você vai dar um trabalho pro banco de dados aqui, velho. O banco de dados vai ficar lá atrás pensando assim, o que que esse cara tá tentando fazer, pelo amor de Deus? Tá bom. Mas vamos falar sobre alinhamento. Eu, francamente, não sei porque eu botei esse cara aí, mas vamos pensar esse cara aqui. Não, peraí. Tem alguma coisa errada. Ah, tá certo, tudo bem. Bom, então vamos imaginar, você partiu de um select. Aí você pode botar um select dentro de outro select, certo? Então, na verdade, é o seguinte, vamos supor que quando você vai fazer um where, por exemplo, ou uma comparação, o que você quer analisar, o que você quer olhar, é resultado de um outro select. Note que não é só um join, é um outro. Precisa de um outro select para gerar um resultado e você usar esse cara para o seu select, que a gente vai chamar o mais externo, certo? Então, para isso, você tem formas de fazer alinhamento. Eu não vou mostrar todos os possíveis e imaginários, eu vou mostrar os mais comuns, só para vocês entenderem o conceito. São esses que a gente vai trabalhar, se tiver em avaliação, etc. Tá certo? Então, por exemplo, você pode criar um select que vai te dar uma tabela resultante, certo? Geralmente com uma coluna, certo? Então você dá select campo e vai fazer uma condição lá. Então ele vai te retornar uma tabela com aquela coluna ali, certo? E aí o select fora, você vai dar select where. O campo que você está querendo está dentro in, porque o in é um operador do banco de dados relacional que testa se o seu campo, se o valor do seu campo está dentro de um conjunto, certo? Vamos ver aqui em duas partes esse comando. Então vamos lá. Peraí, subindo. Esse negócio está na ordem diferente dos slides. Cadê? Não são vocês. Agregação. Não está aqui não? Acho que não. Acho que está no outro. Acho que está nesse select. Aqui está join aninhado, mas não é join aninhado, viu gente? É select aninhado. Está errado o nome desse arquivo, pelo amor de Deus. Então vamos lá. Eu queria mostrar um in que é antes desse aqui. Eu tinha colocado esse in em algum lugar. Deixa eu ver se está aqui. In. Não, aqui não está. Espera aí. Deve estar aqui. In. Não, não é join. Não é distinct. Miserável. Onde é que estava esse in? Why? Esse não é. Esse aqui é select. Não tem in aqui? Deixa eu ver. Tinha um in aqui em algum lugar. Certeza. Aê! Achei. O find dele. Bom, por exemplo, vamos supor que eu quero fazer
Eu quero filtrar todos os motoristas que já estiveram e estão nas filas, nas zonas Taquaral ou Unicamp. Certo? Bom, então eu posso fazer um where zona igual a Taquaral or zona igual a Unicamp, se eu quiser. Certo? Mas às vezes o conjunto é grande. Aí eu poderia botar or, não sei o que. Então eu poderia botar um conjunto com todos que eu quero. Where zona in Taquaral. E aí eu boto o conjunto. Aí ele vai retornar verdadeiro se ele estiver dentro daquele conjunto. Certo? A mesma coisa eu posso fazer para ao contrário. Eu posso botar not in. Então ele vai retornar verdadeiro se ele não estiver naquele conjunto. Certo? Ah, aproveitando, tem o between também, tá? Tá, é só para o preguiçoso que não quer fazer menor igual, maior igual, você bota between. Tá, isso aí é detalhe. Bom, aí, ok? Agora, o que, que isso tem a ver com o nosso select aninhado? Tá? Tem a ver com o seguinte. Eu posso botar, por exemplo, zonas que receberam algum táxi na fila. Certo? Bom, então, eu quero as zonas que receberam algum táxi na fila. Mas, André, você já fez isso com o Group By. Já. Certo? Mas eu quis criar um exemplo. E aí eu estou mostrando o que você não deveria fazer. É mais ou menos isso. Certo? Mas eu queria criar um exemplo muito simples de alinhamento, que não fosse complicado de entender, só para você entender como é que funciona o conceito. Certo? Aí eu tive que fazer um negócio que dava para fazer de outro jeito, para ficar bem simples. Tá? Então, basicamente, é o seguinte. Eu criei um select interno que retorna todas as zonas que estão numa certa fila. Certo? Tudo bem? Então, que estão presentes em uma certa fila. Isso vai gerar um conjunto, concorda? São só as zonas que têm táxi na fila. Esse select de dentro. Concorda comigo? Tá. Aí, se eu já mostrasse na tela, já tinha o resultado, para falar a verdade. Tá certo? Mas vamos imaginar, eu não fiz isso, mas vamos imaginar que a tabela zona... Ah, não, mas também isso não ia... Ah, não. Vamos imaginar que a tabela zona tivesse algum outro atributo que eu quisesse. Aí eu dou um select na tabela zona e digo, eu quero que você mostre as zonas cuja zona esteja dentro desse select que eu acabei de fazer. Então, esse select de dentro gerou um conjunto, certo? Aí o select de fora vai pegar item por item, ok? E vai testar nesse conjunto para ver se atende. E cada um que atende, ele vai retornar. Obviamente o banco de dados vai tornar isso mais eficiente, porque ele só vai fazer o select de dentro uma vez. Porque é sempre o mesmo para cada rodada, tá certo? Então ele faz uma vez, guarda isso lá no buffer, tá? E fica usando ele para o select de fora. Tá? Agora, eu fiz a mesma coisa. Oi. Pode, eu vou mostrar. Vou mostrar o caso de comparação numérica. Zonas que receberam algum táxi na fila, agora usando o exists. O exists é um outro caso que é diferente do in, certo? Espera aí. Que é o próximo aqui. Você dá um where exists. Note, quando você põe exists, você não compara nada com nada. Você só está testando se o select vai retornar alguma coisa, ou se o select vai retornar um conjunto vazio, certo? Então, se o select retornar alguma coisa, o exists dá verdadeiro. Se o select não retornar nada, o exists dá falso. Aí o not exists é o contrário, certo? Então, eu fiz a mesma coisa usando exists. Select zona from zona where exists. Aí agora, preste atenção, eu estou comparando a zona do select de fora com a zona do select de dentro. Você está vendo? Então, eu estou testando no select de dentro se existe a zona do select de fora. Neste caso, o banco de dados não vai conseguir otimizar da forma que eu falei. Certo? Por quê? Porque para cada loop do select de fora, ele vai gerar um novo valor de comparação e ele vai ter que fazer um novo select dentro. Certo? Então, isso vai ficar bem lento. É só para vocês saberem. Tudo bem? Agora lembrei porque eu fiz esse exemplo. Porque
Esses dois exemplos do in e do exists dá para fazer só com o select de dentro, tudo bem? Mas o exemplo do not in e do not exists não dá, certo? Então, zonas que não receberam algum táxi na fila, certo? Aí sim você está vendo a importância de você fazer aninhado, certo? Como é que eu vou saber as zonas que não receberam algum táxi na fila? Aí o que, que eu estou fazendo? Aquele mesmo select interno, onde tem as zonas que receberam táxi, certo? Agora eu vou na tabela de zonas e vejo aquelas que não estão aí. Essas são as que não receberam nenhum táxi na fila, certo? E aí eu fiz a mesma coisa com o not exists. Tudo bem? Todo mundo entendeu? Quer ligar ar-condicionado, alguma coisa assim? Tá achando quente? É que eu estou ouvindo o barulho do vizinho. O vizinho está fazendo barulho e a gente não está aproveitando nada, né? Professor, o select pegando se você usar o select estrela. Hã? Se você usar o select estrela, o select pegando, e vai voltar todos os distintos. Se você voltar select o quê? Sem o distinct? Quando você usa o select estrela. Estrela? É. Asterisco? É. Hã? Não faça isso para o in e o not in. Sabe por quê? Porque você está comparando um campo. Aí a tabela de dentro que você está comparando, ela tem que ter uma coluna, senão o banco de dados não vai saber com quem você está comparando. Entendeu? Então não use asterisco. Entendeu? Professor, sempre é só uma coluna ou pode fazer múltiplas e especificar qual coluna você vai usar? Eu acho que você pode... Peraí, deixa eu responder isso aqui. Se for múltiplas... Eu tenho a impressão que você teria que colocar na ordem fora e gerar um select na ordem dentro. Ah, tá. Entendeu? Mas aí eu teria que testar, eu não lembro, eu já fiz isso há muito tempo. Mas isso eu estou falando para o in, né? O in e o not in. É o exists tanto faz, porque o exists é se vai ter alguma coisa de retorno ou não, só isso. Então o exists não importa. Tá? Tudo bem? Ah, eu estava usando o controle do projetor para ligar o ar-condicionado. Agora, hein? Parou a brincadeira agora. Tem uns caras ninja aqui, hein? Ó, no meu site, pra quem quiser estudar na SQL, tem umas listas de exercício, certo? Desse semestre, eu não lembro se eu já coloquei, mas no semestre passado tem, tá? E aí tem umas coisas sinistras pra vocês fazerem em SQL, tá? Ok? Pra vocês brincarem. Aí, agora o que o Délio queria, comparação, Délio, é isso aí que você queria. Então você pode dar um select where um campo é comparado com um outro select dentro. Só que agora, esse select dentro, ele tem que voltar um valor, porque não é maisinho, tá certo? Ele tem que voltar um valor para comparar, igual, maior ou menor, certo? Note, eu estou mostrando alguns casos de select aninhado, tá certo? Depois tem mais um bilhão aí que vocês vão estudando, que eu não vou mostrar e também não vou cobrar em prova nem nada. Eu vou ficar só nesses pra gente... Então vamos ver um exemplo de comparação. Deixa eu ver... eu fui construindo um exemplo passo a passo até chegar a um exemplo com alinhamento. Táxis do modelo Fiesta. Então eu fui lá e filtrei, né? Aí depois, nome dos clientes que andaram nos táxis modelo Fiesta, sem alinhamento. Então eu fiz um join de três tabelas, não é isso? Cliente, corrida e táxi, e filtrei pelo modelo Fiesta. Tudo bem? Nome dos clientes que andaram nos táxis modelo Fiesta, agora usando alinhamento, certo? Então eu fiz a mesma coisa... usando o in. Tudo bem? Então o que eu fiz?
Eu fiz um select interno. Lembrando que, novamente, era melhor não usar o alinhamento. Tudo bem? É sempre melhor não usar. Eu estou usando só porque são exemplos simples que você pode ir entendendo como é que ele funciona. Tá? Então, eu usei o in aí. Tá? Então, eu fiz um select interno filtrando só a placa dos táxis que estão modelo Fiesta. Certo? E aí, no select de fora, é igual ao select de cima, se você olhar, só que a placa agora vai estar in... É esse cara que eu filtrei. Tá? Esse cara vai ser relativamente eficiente, porque como o select de dentro não tem nenhuma dependência do select de fora, ele vai conseguir fazer uma vez só e ficar reusando. Certo? No de baixo, eu usei o igual ao invés do in. Então, note que no de baixo, como eu usei o igual, eu tive que... comparar com um cara só. Por exemplo, nome dos clientes que andaram no táxi dirigido por Bonetti. Então eu fiz um select interno. Eu fiz da pior forma possível e imaginável, tá? Mas é só para vocês entenderem como é que usa. Eu fiz um select onde eu filtrei os táxis que são dirigidos pelo Bonetti, tá? E aí o select de fora, eu igualei a placa, tá? A placa dos táxis dirigidos por Bonetti. Só que o que você tem que reparar aí, tá, é que no select de dentro, ele deveria pegar alguma coisa do select de fora. Ele não está pegando nada do select de fora, né? Eu estou considerando que o motorista só dirige um táxi. O motorista só tem uma placa mesmo. Ah, o motorista só tem uma placa. É isso mesmo. Então tá certa a minha consideração. Eu sempre troco. O motorista só tem uma placa. Então esse select dentro sempre vai retornar uma placa só. Ele consegue otimizar porque ele não usa nada do de fora. Tá? Aí eu vou fazendo uns selects bem mais sinistros, tá certo? Usando menor é igual. Só para vocês ficarem bem enlouquecidos, certo? Tá. O select alinhado também pode ser usado em operações de update e delete, tá certo? Como? Quando eu faço um delete ou quando eu faço um update, vocês lembram que tem o where para filtrar? Então eu posso usar um select alinhado no filtro das operações de update? Posso. Posso usar delete? Pode. Então vocês estão vendo que vai ficando bem, bem, bem doido, né? O negócio vai ficando bem legal. Join. A gente vai voltar para o join. Esse join agora eu deveria chamar join 2. Que esse agora é o join explícito. Tá certo? Tem muita gente que gosta de usar ele. Eu só usaria ele, assim, eu não sei, é mais costume. É porque eu acho o outro mais legível. Eu só uso esse quando eu preciso parametrizar o join, como eu vou mostrar aqui. Tá? Left join, right join. Mas quando eu não faço isso, eu prefiro usar o outro, mas tudo bem. Você pode explicitar o join, certo? Esse join é também conhecido como inner join. Então... É o mesmo join que a gente fez com a igualdade, só que você pode ser mais prolixo e fazer assim: select from. Aí você bota a tabela, join a outra tabela, on a condição. Certo? Então é a mesma coisa do outro, só que aqui você vai falar de uma forma. Aí eu acho que fica ruim de ler, eu não gosto de ler assim não, mas eu acho que tem gente que acostuma tanto a ler esse negócio desse jeito que acaba ficando feliz de escrever assim. Aí quando chega na prova, me dá o maior trabalho, porque escreve, tem três join, o cara escreve os três, inferno de ler. Join, não sei o que, com não sei quem. Join, não sei quem, com não sei quem. Join, não sei quem, com não sei quem. Enquanto poderia ter só três iguais. Outro join, deixa eu ver. Deixa eu ver. Aqui. Então aqui está o primeiro exemplo. Certo? Por exemplo, aquele join lá do primeiro exemplo que está implícito, onde eu tenho
táxi, placa igual a placa, né? Eu posso escrever da forma de baixo, é igualzinho. Então, eu quero fazer um join entre placa e cliente, em táxi e cliente. Ou, e corrida, táxi e corrida. Aí eu boto select, táxi, placa, corrida, cliente, from, táxi, tx, join. Então, isso é no from. Corrida, CO, on, tx, placa, igual a CO, placa. Então, isso é a mesma coisa aqui em cima, só que eu francamente acho que o de cima é mais legível. Tá? Só isso. Mas, esse cara existe porque há variantes de join, que a gente vai ver agora. Existe um cara chamado Natural Join ou Equijoin, tá certo? O Natural Join ou Equijoin, ele vai procurar os atributos que tem o mesmo nome, certo? E vai usar eles na igualdade. E se tiver mais de um, ele vai considerar que a chave é composta e vai fazer a igualdade dos vários atributos que tem o mesmo nome dos dois lados. Então toma cuidado quando usa isso. Eu, por exemplo, não uso nunca. Tá? Eu não uso nunca. Porque vai que o cara muda a tabela e coloca um atributo que também é igual ao do outro lado. Aí, inferno, né? Então, peraí, cadê ele? Deixa eu ver se tem exemplo aqui. Olha lá, ó. Vocês estão vendo que os dois lados tem placa aqui, não estão vendo? Tem placa? Então eu poderia não especificar a placa e colocar só um natural join. Tá vendo? Aí o banco de dados já entende que ele vai usar o mesmo atributo. Só isso. Porque só tem placa igual dos dois lados, tá? Tudo bem? Agora, Naqueles casos que você tem uma tabela que não é necessário colocar um identificador, que o banco aleatoriamente coloca. O atributo? Cara, eu faço o seguinte, eu sempre coloco. Porque eu não sei como usar aquele treco. Eu nem coloco, só que geralmente é o mesmo nome. Se eu usar o natural, ele vai comparar as IDs que são... iguais todos. É por isso que eu nunca uso. Cara, deixa de preguiça e escreve lá igualdade. Não, eu acho mais eu recomendo. Não usa esse negócio não. Ele existe, mas não usa não. Aí depois existe um cara que a gente chama de outer join. O outro era o inner join. Esse é o outer join. O que é o outer join? O outer join é quando eu quero modificar o meu join para considerar também carinhas que não estão na igualdade. Então vamos relembrar o que eu falei. Eu falei para vocês que no join só volta, join normal, simples, inner join, só volta quem está na igualdade. Tá certo? Aí tem um cara que fala, mas eu não sou sócio do clube, eu quero entrar na festa. Pode? Aí você tem que usar um desses outer join aí. Tá certo? Bom, como é que faz? É left join. É assim, ó. Eu tenho dois caras no join. Tudo bem? Na ordem que eu coloquei. Escrevi. Na ordem que eu escrevi lá. Certo? Tem um que está à esquerda. Tem um que está à direita. Se eu der um left join, se tiver algum registro da esquerda que não tenha match, que não encontre um equivalente na direita, mesmo assim, esse cara aparece no resultado. Mas aparece com o quê? Já que ele não combina com nada da direita. O que teria que aparecer da direita vai aparecer nulo. Mas ele aparece. Certo? Eu poderia dizer, eu quero uma relação de todos os motoristas, certo? E os táxis, mas eu quero também aqueles que estão sem táxi. Eu posso fazer um left join. Ele vai mostrar todos os motoristas, certo? Tem uns que não tem táxi. Tudo bem, ele mostra esses também. E aí os que tiverem táxi, ele mostra o táxi. Quem tiver, não mostra. Então, left join é para esses casos. Certo? E o right join é o quê? É a mesma coisa para o cidadão da direita. Certo? Todo mundo da direita, mesmo os que não tem match com a esquerda. Certo? E o que é o full join? Entra todo mundo na festa. Certo? Então, vem todo mundo. Opa, vai chegando aí, é full join. Tá? É um full join. Festa aberta, livre, né? Não, open party, né? Full join, né? Você podia botar lá. Em SQL, full join, certo? Então, pode entrar todo mundo. Então, vai aparecer no full join. Vai aparecer o cara que tem os dois lados,
Vai aparecer o cara que tem a esquerda, mas não tem a direita com nulo. O cara que tem a direita, mas não tem a esquerda com nulo. É o full join, certo? Vamos ver exemplos. Táxis e respectivas corridas para todos os táxis. Então eu quero também os táxis que não fizeram corrida. Aí vocês estão vendo que eu dei um left join, certo? Então, se eu rodar isso no MySQL, estão vendo que tem táxi que está com a coluna nula ali? Certo? Por que está com a coluna nula? Porque ele não tem corrida associada a ele. Não fez nenhuma corrida. Mas ele vai aparecer porque eu dei um left join. Certo? Vamos ver um right join. CNH de quem está na fila e todas as zonas. Certo? Então agora eu coloquei zona na direita, mas eu quero todas as zonas, mesmo as que não tem gente na fila. Então, por exemplo, Cambuí não tem ninguém na fila. Aí ele aparece o nulo, mas ele vai aparecer porque eu dei um right join. E aí tem o full join. O full join é, por exemplo, motoristas e corridas. Não, mas eu não sei se faz sentido o full join, porque toda a corrida vai ter um motorista, né? Deixa eu ver. Toda a corrida vai ter um motorista. Não faz sentido o full join para esse caso. Peraí. Full não é válido. At this position. Por quê? Sabe Deus. At this position. Bom, tem alguma coisa errada nessa sintaxe do full join. Deixa eu ver. Bom, eu vou ter. Hã? Não, isso não tem problema. Eu vou ter que ver isso aí depois. Por que que esse full join não quis entrar? Tem umas operações, que eu não vou entrar em detalhes, mas tem umas operações de conjuntos, certo? Que você pode fazer, tá? Então, por exemplo, eu quero fazer união, eu quero fazer interseção, eu quero fazer diferença, tá? Então você pode pegar o resultado de dois selects, lembra de coisa de conjunto? Vocês estudaram no colégio isso? Vocês pegam dois conjuntos e fazem a união, ou a interseção, ou a diferença. Aí vocês vão usar union, intersect ou except. Então vamos ver aqui na brincadeira como é que é. Tá aqui, ó. Você imagina que você tem dois selects. Lembra que eu tinha clientes particulares e cliente empresa? Por exemplo? Aí eu quero criar um grupo com todos os clientes particulares e empresas. Aí eu posso dar um select dos clientes particulares, um select dos clientes empresa e fazer um union. Aí eu junto tudo num tabelaço. Tá certo? E eu poderia inclusive criar uma view com isso, né? Eu faria uma view que são as duas tabelas juntas, certo? É um jeito meio doido de tratar a hierarquia, se você quiser, né? Porque se você tiver uma hierarquia, né, você tem cliente, aí você tem cliente particular e cliente empresa, né? Aí você pode querer ver separadas as tabelas, você pode querer ver tudo como se fosse uma tabela só. Aí você pode usar um union para fazer isso. O intersect me daria o quê? Hã? O que seria a interseção? Ó, questão de prova, hein? Presta atenção, agora vamos ver quem é que tá raciocinando. Essa é feroz, essa o cara vai ter que agora dar uma volta e... Me ocorreu agora. Nossa, tomara que eu lembre dela. Imagine que eu fiz um intersect, que é uma interseção, tudo bem? É esse aqui, ó. Intersect. É uma interseção
Vamos imaginar que no meu modelo entidade e relacionamento, eu tinha uma hierarquia. Tudo bem? Ó a brincadeira. Ah, eu não trouxe minha canetinha. Eu ia... Ah, mas eu faço com o dedo. Vamos ver se dá certo com o dedo. Só para tirar onda aqui. Eu ainda não tirei onda aqui nessa, com esse computador, né? Acho que não. Só para tirar onda, deixa eu desenhar com ele. Ele desenha. Mas aqui com a canetinha é mais preciso do que com o dedo. MO 410. Esqueci de passar a lista, né? E não trouxe. Droga. MO 410A. 2015, oh, 2016, 3, hoje é 16? É. Então, olha só, vou fazer um modelo aqui, hein? Essa podia ser uma questão real mesmo. Ah, peraí, não era isso que eu queria. Droga. Não, peraí. É com o dedo. Então imagina que eu tenho aqui uma entidade chamada cliente, certo? E eu tenho modelo entidade de relacionamento, tá? Dois herdeiros, tudo bem? Eu tenho cliente particular, certo? E eu tenho um cliente empresa, certo? Tudo bem? E aí, na hora de fazer o mapeamento, eu modelei em duas tabelas. Eu decidi, porque esse é o modelo de entidade de relacionamento, isso aqui não é um modelo relacional, lembra disso, pelo amor de Deus. Mas na hora de mapear para o modelo relacional, eu criei duas tabelas, uma de clientes particulares e uma de clientes empresas, certo? Tá. Se eu lhe garantir que toda vez que eu fizer um intersect, e é um conjunto vazio, o que que eu posso deduzir por engenharia reversa da minha modelagem entidade e relacionamento? Porque existem restrições na herança. O que que eu posso deduzir na herança? Esqueci o nome, mas é que nos quadros, ou é particular ou... Tem. Total e parcial, compartilhada e exclusiva. Ela é exclusiva. Exclusiva significa que particular não pode ser empresa, empresa não pode ser particular. Se ela for compartilhada, significa que eu posso ter nos dois. E aí faz sentido eu fazer um intersect, certo? Porque ele vai pegar o cara que é tanto particular quanto empresa. Tudo bem? E faz sentido fazer um difference. O que é uma diferença de conjunto? Hã? Que tem no particular e não tem na empresa. Você subtrai, né? Depende de quem está à esquerda, né? Se eu boto particular, subtrai empresa, eu vou pegar todos aqueles que estão no particular e que não tem empresa. Tudo bem? Oi. Pode ser também que no seu modelo de relacionamento aí, semanticamente, seja compartilhado, mas os dados não tem a empresa. Não, eu falei sempre. Se sempre que eu desse o intersect, retornasse vazio. Mas você tem razão, pode ser que naquele momento, naquela instância, não desse. Mas se eu estou garantindo que sempre vai ser assim, então significa que é exclusivo. Então, tudo bem? Eu poderia perguntar para vocês, mas eu não vou fazer aqui nessa aula, né? Se no mapeamento do modelo de entidade de relacionamento para o relacional, eu quisesse garantir só na modelagem o exclusivo, como vocês fariam? Tá? Eu não vou responder, vou deixar talvez, quem sabe, uma questão de prova assim, ia ser bem legal, né? Mas, como é que seria? Como é que eu garantiria que ele é exclusivo só no modelo relacional, sem acrescentar mais nada? Certo? Essa é uma questão que vocês podem pensar. Certo? Bom, então... Eu acho que não tem mais nada, deixa eu ver. Aí é suficiente por hoje. É. E aí eu vou deixar, eu vou dedicar o final da aula para quem quiser tirar dúvidas do trabalho, ok? Obrigado.